Podem aumentar as bobinas, podem cortar no bolso. E a gente vai continuar a lutar contra isso. Pensar que eles serão os tipos de Portugal, não são para eles, assim como a grande maior parte dos portugueses. E então, se vim para um país, já nem digo que ele ficasse cá, foi um país para nós, que eu não faço aqui, em que não estar com eles. E esta política também não serve, porque é isso que o PS também já tem garantido. Sim, obrigado por esta política que os senhores também podem apresentar muito ao país, porque querem exercer esse direito, e que tanto isto não é só uma educação, é como os nossos pais com a propriedade que criam, com o tempo e que criam, e nós estamos vários, nós não queremos mais. E este governo não tem base de apoio social, este governo não tem o direito de continuar a governar contra os portugueses e contra os homens. Eu falei, mas não vinha para cá.